Olá, galerinha aí de casa, tudo bem? Eu sou a professora Nicole, de Educação Física. E hoje nós vamos brincar com jogos de tabuleiro. Vocês sabem o que são jogos de tabuleiro? O que eles têm de diferente de outros jogos, por exemplo? Claro, né, professora? O tabuleiro. Tudo bem, vocês estão certos. É esse tabuleiro afinal? Pensaram? Acredito que vocês tenham pensado que tabuleiro é um pedaço de madeira, um pedaço de papel mais grosso, talvez até um pedaço de plástico no qual a gente coloca as peças do jogo e as movimenta. Estou certa? Então, mas tabuleiro não é só isso. Pense, eu posso criar um tabuleiro fazendo um desenho num papel, fazendo um desenho na parede ou até mesmo num quadro. Assim, o jogo de tabuleiro é um jogo no qual as jogadas, a movimentação das peças, ela é definida a partir dessa delimitação, a partir desse espaço criado, que pode sim ser sobre uma base. Mas não adianta também nós termos uma base e essa base não definir, não delimitar, né, os movimentos que vão ser realizados durante o jogo. Feito isso, tente lembrar ou até mesmo procure aí em casa. Você tem jogos de tabuleiro? E na escola, você lembra de ter realizado algum jogo de tabuleiro? Ah, eu quero que você me conte qual que é o seu favorito. Então pense, será que o pessoal aí de casa também gosta de jogos de tabuleiro? Que tal então perguntar para eles a mesma coisa? Qual é o jogo de tabuleiro preferido do pessoal? Hoje eu vou ensinar um dos meus favoritos. Ele está lá no seu material, né? Lá no volume 2 do material do livro didático do Aprende Brasil. Ele se chama Jogo do Pontinho. Talvez até você já conheça. E a forma mais simples de jogá-lo vai precisar somente de papel e canetas ou lápis coloridos. Então, como que a gente vai realizá-lo? Nós vamos desenhar vários pontinhos, né, em linhas nessa folha de papel. A ideia, o objetivo do jogo é que cada jogador una um ponto ao outro em cada jogada. O objetivo é a gente formar um quadrado para que a gente ganhe pontos. Cada quadrado é um ponto. Quem formar mais quadrados ganha o jogo. Mas lembre, o seu objetivo, além de formar quadrados, deve ser evitar que o seu adversário, né, que o seu parceiro de jogo forme quadrados também. Então preste atenção. Eu vou mostrar para vocês um exemplo de como seria essa formação de quadrados. Quer ver? A gente pode usar canetas coloridas. Então, eu no caso usaria a rosa e a pessoa que está jogando comigo a verde. Aqui seria um exemplo de jogo, né? Em que tem as linhas e eu consegui formar um quadrado. Feito isso, eu coloco a primeira letra do meu nome dentro desse quadradinho, né? A ideia é que a gente continue até não ter mais possibilidade de formar quadrados. Feito isso, contaremos quantos quadrados cada jogador tem e ganha quem tiver mais quadrados. Eu vou ensinar o pessoal aí de casa, num outro vídeo, a confeccionar, a produzir outros tipos de tabuleiro. Lembra que eu falei para vocês que o papel era a forma mais fácil e mais acessível de jogá-lo, mas não é a única, né? Nós temos aqui alguns exemplos. Então eu posso pegar, né, um pedaço de madeira, né, com pinos de madeira,
ou até mesmo com pregos e utilizar elásticos para formar os meus quadrados. Então, olha aqui, é possível, não é? Ou até mesmo a gente pode utilizar quadros de recado como esse aqui. E também prender os elásticos nos alfinetes. Então, essa é a proposta de hoje, né? A gente vivenciar de várias maneiras o nosso jogo dos pontinhos, um dos meus jogos favoritos. O que vocês acharam? Gostaram? Vamos jogar? Mas lembre-se, nada de preguiça de pensar. O jogo de tabuleiro não é simplesmente mover as peças. É necessário que a gente pense antes da ação. Como eu falei para vocês, em relação ao jogo do pontinho, a ideia não é simplesmente eu formar meus quadrados, mas impedir que o meu parceiro de jogo, que o meu adversário, forme os quadrados deles também. Isso se chama estratégia. Certo? Bom jogo, boa diversão e até a próxima! Estes são os materiais necessários para a produção de outros modelos do jogo do pontinho.